A fuga foi logo após o meio-dia na penitenciária estadual de Francisco Beltrão. Wilson de Abreu, conhecido como Barriga, conseguiu pular o muro e fugir para uma área de mata perto do complexo. Os policiais iniciaram as buscas e localizaram o foragido, porém, de acordo com a polícia, ele resistiu à prisão e entrou em luta corporal com um dos policiais. Em um determinado momento, o, o preso ele pegou e pulou em cima do policial. Pegou, pulou em cima do policial para tirar a sua arma. E estava conseguindo tirar a sua arma já. Tava quase de tirar a arma do policial e, e atentar contra a vida dele também. Já estava tentando. Né? Nisso, o um outro policial que estava um pouquinho mais distante percebeu, né? E efetuou o disparo já para salvar o colega, né? E evitar mal maior. Se aquela arma cai na mão do, do, do do preso assim seria outra tragédia. O foragido não resistiu aos ferimentos e morreu na mata a cerca de 800 metros da penitenciária. Wilson era bastante conhecido do mundo policial e já tinha entrado em confronto com a polícia militar em outra ocasião e também foi baleado, só que ele estava com um colete à prova de balas. Inclusive em algumas ocasiões ele teria até ameaçado os policiais militares. Ele respondia pelos crimes de homicídio, inclusive em alguns já estava condenado. Além desta, ele já tinha fugido outras duas vezes. A polícia criminal realizou a perícia no local e o corpo dele foi encaminhado ao Instituto Médico Legal de Francisco Beltrão. Wilson, que se intitulava como ceifador de almas, tinha 52 anos de condenação pela justiça e era considerado de alta periculosidade. Perigoso, condenação, homicídio, ameaça, né? E porte de arma, furto e, um, e, e outras coisas mais, sendo que há uns meses atrás ele confrontou com os policiais aqui em Beltrão e ele armado e ele também foi baleado, foi socorrido, foi levado para o hospital, depois foi encaminhado para a penitenciária. e agora ele fugiu de novo.